Lovers, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu sou a Anitta e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vim trazer mais unboxing de batavinhos surpresas. Dessa vez eu trouxe dois aqui, ó, que eles são da Patrulha Canina. Ai, caiu aqui a minha figurinha. Na verdade, essa aqui é Sky. Eu há uns dias abri dois batavinhos surpresas também, só que eu não gravei vídeo. E aí, eu tirei ela, eu queria mostrar, né, que eu gostei bastante, porque eu queria muito uma Sky rosa. Eu queria com glitter, mas aí eu tirei sem glitter, mas não tem problema. Aqui eu peguei o batavinho do Chase, da Patrulha Canina, e da Sky. Eu ia pegar dois da Sky, só que da última vez o da Sky me deu um pouco de azar, porque eu peguei um repetido. Mas esse aqui, como sempre, eu quero a Sky Everest. Esse aqui pode ser o Chase. Tipo, qualquer um que eu tire, eu tô feliz, sabe? Desde que eu tire algum que eu não tenha repetido, porque ultimamente eu tenho tirado muito repetido. Eu quero trocar. Eu não tenho muito com quem trocar, né? Mas vamos lá, vou abrir o do Chase primeiro. Antes de abrir, eu queria agradecer pelas visualizações do vídeo anterior de unboxing, que teve muita visualização. Muito obrigada mesmo, por causa que meus vídeos de unboxing tinham 10, 12 visualizações e teve mais de 100. Eu tô muito feliz, por isso que eu trouxe mais, senão eu já ia ter parado, porque eu abri outros batavinhos sem ser o vídeo. Se quiserem, eu posso trazer um vídeo mostrando a minha coleção completa, atualizada, que eu tô gravando esse vídeo, não sei que dia é, dia 6 ou 7 de setembro, mas posso fazer tipo, mais no final do mês pra mostrar a minha coleção completa em setembro. Curte e comenta se você quer ou não. Gente, acabei de abrir, tá aqui o iogurte, só que eu só tirei a parte de baixo, eu não destaquei tudo, porque eu vou tomar daqui a pouco o iogurte, né? E, gente, eu tirei o Chase, eu acho, eu vou abrir daqui a pouco, né? Porque eu costumo normalmente abrir os dois, e aí depois, tipo, abrir. A cor dele é um amarelo meio escuro, parece, eu tenho quase certeza que é o Chase, ó, pela foto aqui. Que esse aqui é o Chase. E eu não gostei muito da cor, mas eu gostei que é com glitter e não é repetido, finalmente, porque eu não tinha o Chase. Agora a gente vai abrir Sky, inclusive aqui, ó, eu tenho 3 Skies, 2 são repetidas e uma é essa daqui, né, mas essa aqui é rosa, igual a Sky mesmo. Eu não espero tirar colorido, porque raramente eu tiro colorido, né, mas vamos lá, eu tô abrindo agora pelo zíper mesmo. Ai, gente, que bonita a cor! É o Rubble, gente, é o Rubble, gente. Eu não tenho Rubble. Ai, gente, deu muita sorte hoje, porque eu tava tirando muito repetido. Tô muito feliz. Gente, eu tô muito feliz. Eu tirei esse Chase aqui. Ele tá bem geladinho, né? Porque os iogurtes estavam na geladeira, eu comprei faz um tempo. E esse Rubble aqui, ai, que cor linda, gente. Eu, tipo, ai, ele tá meio manchado aqui. Agora eu vi. Ah, mas é normal, né? Por causa que vários meus vieram manchados. Mas, ai, eu tô muito feliz. Essa cor eu achei linda. Eu queria tirar a Everest dessa cor azul com glitter, né? Aí aqui está, a Sky eu não tirei hoje, né? Mas eu vou mostrar quais eu tenho aqui no manualzinho que eu tirei do plástico, né? Ai, vou pegar aqui. O manualzinho aqui veio meio rasgado, então ignorem. Temos a Sky agora, temos o Chase, não temos o... Ai, qual é o nome, gente? Esqueci do nome. Ah, Marshall. Temos agora o Rubble, o Rock, a Everest. Não temos o Trucker e temos o Zoom. Então só falta o Trucker e o Marshall pra gente completar a coleção. Eu não vou dizer que eu vou tirar os coloridos, porque, tipo, é bem difícil tirar, então eu não espero tirar. Mas, então, a nossa coleção está aqui. Esse aqui eu tenho com certeza, né, que é o Chase. É o Chase. E eu espero muito tirar o Marshall e o Trucker. Eu agora tenho um amigo na minha escola que ele compra, só que ele compra os Bob Esponja e ele me dá de vez em quando os que ele tira. Eu fico bem feliz, porque aí dá pra completar também a coleção do Bob Esponja. Se eu não me engano, só falta 2 pra completar. No próximo unboxing que eu trazer do Bob Esponja, eu posso mostrar como tá um pouco, quais faltam e tal. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal, comentar e compartilhar e hypar também o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de unboxing, porque esse tá muito bom, eu não tirei nenhum repetido. Eu sei que foram só 2, mas eu gostei bastante dos 2. E tchau, até a próxima!